Venho para mais esta notícia do mundo dos famosos. Celso Portioli é internado no hospital com câncer na bexiga. Deixe o like no vídeo e se inscreva no canal. Ative o sino de notificação. O apresentador Celso Portioli, de 55 anos, gravou um vídeo em suas redes sociais para avisar seus seguidores que não conseguirá participar do Teleton. Que ocorre neste fim de semana, pois precisou ser internado em um hospital de São Paulo por conta de uma inflamação na bexiga, em meio ao tratamento de um câncer no órgão. O apresentador do SBT, que foi diagnosticado com a doença no final do ano passado, explicou que faz imunoterapia e que atualmente está em uma fase do tratamento na qual ocorre a aplicação da imuno BCG. Uma das principais etapas no rol de terapias deste tipo de tumor, apesar de ter tido uma boa resposta ao tratamento, ele contou que sua bexiga acabou inflamando muito, o que levou à necessidade de cuidados médicos. Bom, pessoal, é do conhecimento de muitas pessoas, né? Que eu estou em tratamento. Eu quero, em primeiro lugar, dizer que minha saúde está excelente, perfeita, como eu divulguei esses dias ao lado do Dr. Fernando Maluf, né? Após fazer uma bateria de exames. Saúde está top, mas eu tenho que fazer o meu tratamento, a imunoterapia. Eu estou na terceira fase. E na terceira semana de imunoterapia, onde a BCG é colocada na bexiga para melhorar a imunidade, é, o papel da BCG é inflamar a bexiga. E nessa última semana, agora é, de tratamento, a minha bexiga respondeu até demais ao tratamento. E aí eu precisei me internar para cuidar dos efeitos, porque inflamou muito. Então eu vou ter que ficar. Esses dias aqui no hospital, nos próximos três dias, para amenizar e tratar os sintomas agora. Infelizmente, eu não vou poder participar do Teleton, mas eu peço que você aí colabore, como sempre, fazendo a sua doação, ajudando a bater a meta de 30 milhões. Pela primeira vez, eu não estarei presencialmente no palco do Teleton. Isso me dói demais aqui no meu coração, mas tenho certeza que eu estarei aqui vibrando. E torcendo pelo 25o Teleton. Então ajude, colabore. Deus abençoe todos vocês, tá bom? Obrigado pela força aí. Tamo junto e ó, vamos lá, bora doar por esse Teleton, que eu quero aqui do hospital comemorar com vocês a meta de 30 milhões, tá bom? E não se preocupe comigo, eu só preciso desses dias de tratamento e só. Já já estou de volta ao vivo e fazendo a maior festa, como sempre fiz. Um beijo, amo vocês. Inicialmente é produzido como uma vacina contra a tuberculose. O BCG tem sido amplamente utilizado nas últimas décadas como uma opção de terapia adjuvante. Para o câncer de bexiga, o medicamento que contém uma cepa atenuada de Mycobacterium móveis passivo utilizado na vacina contra a tuberculose é aplicada de forma intravesical, isto é, diretamente na bexiga. O apresentador Celso Portioli informou que vai permanecer no hospital nos próximos três dias para tratar os sintomas. Esperamos que o apresentador Celso se recupere logo esteja bem e volte a apresentar seu programa. Deixe o like no vídeo e se inscreva no canal. Obrigado. Te vejo no próximo vídeo.